Eu sou da Macinaria, Rob Sete Palhas, e hoje eu trago meu novo trabalho, um suporte para aquário. Meu filho queria um aquário de presente, certo? Eu tinha esse aquário guardado aqui em cima, aqui, ó, já tem um tempão já. Aí eu tive que trocar o silicone, né, e montei de novo. Aqui eu vou pintar ele aqui, só que a pintura não ficou legal, depois eu vou retocar isso aqui para ficar uma coisa mais agradável, certo? E a água tá turva assim, ó, coisa que eu acabei de montar ele, entendeu? Aí esse vai ser meu presente. Aí eu tô... O meu filho está acompanhando passo a passo, a montagem do aquário, fazendo um móvel, tipo assim, mostrar para ele como que fica. E os animais também que eu vou pôr aqui, ó, eu não pus peixe ainda, porque como que eu acabei de montar, demora de uma a duas semanas para poder colocar animais no aquário. Então, tipo assim, é bom deixar o aquário até o cloro do aquário evaporar, certo? Porque eu não gosto de pôr nada de químico, não, deixa evaporar naturalmente, entendeu? Para depois colocar os animais aqui, ó. Me sentir bem à vontade. Então, gente, esse é o meu projetinho, entendeu? Aí, esse material aqui, ó, é todo material de pinos. Esse aqui é um pátio que eu ganhei aqui, ó, que veio uma máquina, não sei que máquina é, uma máquina grande, certo? Um pátio, mais ou menos 3 metros de comprimento, pátio enorme. Aí eu utilizei essa madeira para poder fazer essa bancada aqui, ó, essa mesinha, entendeu? Aqui eu usei colagem, entendeu? E aqui, ó, para desbastar aqui, para acertar, eu utilizei o disco da cupim de aço. Entendeu, gente? Aí eu vou deixar na descrição aqui, ó, o link de compras, certo? Que assim que você clicar no link, já vai entrar com o link de compras, certo? Meu, que é 7 partes, certo? Você não precisa escrever, vai estar escrito também o cupom aqui, mas se você quiser entrar de outra forma também, só digitar aqui 7 partes, que você vai ter o cupom de desconto para comprar com desconto as ferramentas da Cupim de Aço, que é uma ferramenta muito boa. Antes de eu ter patrocínio, eu já utilizava isso aqui, eu comprei antes de ter patrocínio, eu comprei no meu bolso. Cara, você vê, olha o trabalho, gente, dê certinho, sem precisar usar desengrosso. Cara, o trabalho fica, cara, compensa muito, muito mesmo você adquirir um disco desse. Se você está pensando em trabalhar com madeira, ainda mais madeira com palha, que é uma madeira muito irregular, cara, esse disco vai te ajudar muito, entendeu? E, cara, tem vários tipos de modelo, tá, gente? Não é só esse disco não, esse modelo não, tem vários outros tipos de disco, entendeu? E a outra coisa também, gente, como eu já falei, né? Eu tô com uma Macinaria Rob Sete Palhas, agora tem patrocínio. Tem o patrocínio do Cupim de Aço e Arte em Metais, entendeu? BH. Então, tipo assim, eu vou deixar na descrição pra vocês, certo? O Instagram deles, lá tem um telefone de contato. Aí vocês vão conseguir fazer aquelas medalhas personalizadas. Cara, que aquilo ajuda muito na hora de fazer suas peças e identificar as peças que você tá fazendo. Vamos supor que você faz uma peça bem bonita, aí vamos vender. Aí a pessoa vê a peça, compra, e não tiver nenhuma marca sua, o que a pessoa vai pensar? Ela vai fazer? Ela vai pegar aquela peça, vamos supor que a pessoa compra a peça na sua mão por 100 reais. Supondo. Aí a pessoa compra a peça, aí ela vai lá, pega a marca dela, coloca na sua peça e vende falando que foi ela que fez por 200 reais. Entendeu? Então, tipo assim, eu aconselho vocês muito a deixar a marca nas suas peças. E isso, e essas medalhas, cara, ajuda demais. Primeiro dá um valor a mais às suas peças e também fica bem charmoso também com a marca do seu canal ou símbolo, entendeu? Fica muito, muito legal mesmo. Então, pessoal, chegou a parte que nem eu falando, todo no final dos meus vídeos eu vou indicar dois canais para vocês. O primeiro canal, gente, vai ser o NET Artes. Vai estar escrito aqui, ó, por aqui, então não importa onde vai estar escrito por aqui, ó, entendeu? NET Arte. Entra no canal dele lá, gente. Cara, o canal dele é muito, mas muito bom mesmo. Cara, vale muito a pena você seguir essas pessoas que eu tô indicando aqui nos meus vídeos. Cara, e outra coisa também, e ajuda também, cara. Se você entrar, assistir o vídeo, deixar o like, se inscrever, cara, isso ajuda demais a gente trazer mais conteúdo para vocês. O próprio canal que eu vou indicar é Carpintaria e Design. Cara, o canal dele vai estar aqui, ó. Eu posso estar falando errado, mas vai estar escrito certo aqui, tá, gente? É Carpintaria, certo? E Design. Vai tá o nome dele por aqui, ó. Entra no canal dele lá, gente. Bom, cara, o canal dele é show de bola. Compensa muito, que nem eu falo, compensa muito você seguir esse pessoal que eu tô indicando. E, primeiro, vai ajudar muito e vocês vão ter bastante com conteúdo legal para vocês assistirem, de Macinaria. Então, pessoal, que nem eu falo, pra eu continuar trazendo esse trabalho, depende de vocês. Vocês se inscrever, fazer comentário, deixar um like, compartilhando. Isso vai mostrar para o YouTube que vocês estão gostando e vai espalhar para mais gente. Com isso eu vou conseguir trazer mais trabalhos legais que nem esse aqui, ó. Que não fale, deu um pouquinho de trabalho.
mas ficou muito bonito. Entendeu? Então, pessoal, esse é o meu vídeo de hoje. Se vocês gostaram do meu vídeo, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal, um bom dia, uma boa tarde, uma noite, fique com Deus e fui!